You
O primeiro gol da equipe do Canindé. Olha o Luiz Rogério. Não quis saber de brincadeira. E Robson. Rogério. Tocou mais atrás. Luiz Rogério. Ô, Luiz Rogério, papai tá aqui nas arquibancadas, que ele torce. O nascente, o Japão. Essa é a administração Alberto do Alibe. Sionese Curi. E no comando Ascaroso, um goleiro de muito futuro. Sai jogando a equipe da Lusa, Rogério. Tocou. Do outro lado tentou o fundo, chegou quem? Sempre ele, Renato Santos, fez o corte. Com categoria, o cabeça de urso. Pé de urso, faz o giro. Toca no fundo. Faz o corte. O Luiz Rogério, Corinthians Paulista. Supervisor, seu Flávio Alves, treinador de goleiro. Carlos Otávio, treinador, é o Carlos Otávio, grande Carlos Otávio, treinador por... Oh, é brincadeira! Grande Vando de Moraes. Olha, Henrique, chegou. A de ouro. A bola bateu no pau, voltou pro campo de jogo. Por pouco, pouco, muito pouco mesmo a equipe da Lusa do Canindé não faz o primeiro gol. Olha quem está jogando aí. Luiz Rogério, papai falou que realmente... Isso, grande Maurício, vi bem no fundo. Quem ele? Camisa 10, Marcelo Oliveira. Perdeu, vacilou, perdeu. Olha a portuguesa. Luiz Rogério. Tocou, lado esquerdo. Matou no peito, faz o giro, bateu. Explodiu em cima do Luiz Rogério. Saiu o goleirão, Mateu. Olha o Rogério. Bom jogador, Luiz Rogério. De Maurício. Toca no fundo. Olha o Luiz Rogério, que categoria. João, com tranquilidade. O Luiz Rogério. Mário. Olha o Johnny. Ele e Marcelo Oliveira. Por baixo, chegou na bola. O Luiz Rogério ganhou. Toca no fundo.